Recentemente, um dos meus HDs externos queimou o transformadorzinho, né, que vai na tomada. Aí antes de... porque era um transformador esquisito, que eu não tinha achado nenhuma eletrônica. Aí eu fui abrir pra dar uma olhadinha. Tirei da tomada, óbvio, não sou retardado. E comecei a dar uma fuçadinha, daqui a pouco, pá! Mas uma paulada eu tomei. Que merda é essa, cara? Tava desligado, fui olhar, capacitor, 400 volts. Aí, só pra ter certeza, deixa eu ver se é isso mesmo. Pá! Realmente, 400 volts. É que é rapidinho, não corre risco de morrer, entendeu? Porque é rapidinho. Diferente de uma televisão antiga. Não abra uma TV antiga que mesmo fora da tomada tu pode morrer. Nem quebrar. Certo? É. Porque dentro dela tem capacitores fortes que armazenam a carga mesmo fora da tomada. Isso encosta ali. Aí nós estamos falando de 100 mil volts, não é 400. Aí é uma paulada que pode te fulminar. Mas, tanto que assim, ó, abriu a TV, meu querido, abriu a TV, já tem um adesivo bem grande no tubo de imagem. Risco de choque elétrico, não mexer, né? Só se o cara é técnico e manja da parada. Dá pra entender porque ocorre a armazenagem de energia ali? Porque os opostos, depois que tu carregou, já que eles estão se atraindo, não quer mais sair, e não tem por onde sair porque o fio tá cortado. Só depois que tu conectar aqueles fios em cima de uma lâmpada, em cima de algum, né, de uma lâmpada, como por exemplo a do flash do fotógrafo, libera toda a energia e por isso que brilha tanto a lâmpada, certo? Porque é uma energia realmente grande. Então qual é a diferença básica entre pilha e capacitor? Capacitor libera rapidamente a sua energia e pilha libera lentamente, beleza? Essa é uma das dos principais diferenças de capacitor e pilha. Isso teve aquele lance que tu falou que uma tomada não tem 20 volts de revolução? Na verdade, não exato. Não. Na verdade, eu vou te confessar que na rede elétrica oscilante nós usamos capacitores em vários casos. Certo? Mas não é isso que faz ela ter 220 volts. Né? Mais fundamentalmente nós vamos entender exatamente por quê, tá? Galerinha, o negócio é o seguinte, ó. Vê se tu concorda comigo. Eu peguei esse capacitor, conectei numa tomada, numa bateriazinha, e aí uma certa carga foi para as placas. Tu concorda que se aqui tiver 2 coulombs de carga positiva, lá tem que ter 2 coulombs de carga negativa? Uhum. Porque cada carguinha positiva vai atrair uma carga negativa. Só que aí a gente diz que a carga total ali é 2 coulombs. A gente não diz que tem 2 de um lado e 2 do outro. Porque esses 2 coulombs vão de encontro um ao outro, né? Uhum. Beleza? Então, quando eu falo da carga que o capacitor tem, eu estou considerando a carga de uma das placas, que é considerada a carga total. E aí eu botei uma certa voltagem. Tu concorda que se eu botar uma maior voltagem, a carga aumenta? Faz sentido? Boto 10 volts, vai carga relacionada a 10 volts para lá. Boto 100 volts, não é natural imaginar que vai mais carga para lá? Mas ele não tem uma capacidade limite de armazenamento. Claro, parabéns, garoto. 100 mil volts, puf, explode. Dá um barulhão, explode, queima, tem que trocar o capacitor. Porque pode passar carga de um lado para o outro? Não. A partir do momento que passou carga de um lado para o outro, queimou o capacitor, vai ter que ser substituído. É quando o cilindrinho ali estufa, vai ter que jogar fora. Isso, pode acontecer até de estufar tudo ali, parabéns. Pode acontecer realmente de puff, dar uma estufada em função ou de problema qualquer, ou umidade, né? Ou até excesso de carga. Só por curiosidade, a Celesc, ela trabalha com capacitores também. Em algumas aplicações. Os capacitores maiores, eles têm o tamanho dessa sala. Uma placa é aquela parede lá, ó. A outra placa é aquela outra parede. E entre as placas tem camadas de papel e óleo, que é o dieletro usado industrialmente. Só que esses capacitores não ficam nas cidades. Eles ficam longe dos centros, porque quando um desses dá problema, dá tremor de terra na região. Plau! Dá tremor de terra e quebra a janela de casas próximas, caso houverem casas próximas. Por isso que esses capacitores industriais, eles são usados longe das cidades. Detalhe, adivinha? Primeiro, a unidade que a gente usa para medir um capacitor é o Faraday, em homenagem a um grande cientista, o Fara. E adivinha um capacitor desse gigante? Adivinha quantos Fara ele tem? Um Fara. Um Fara é coisa pra caramba. Por isso que quando a gente vai trabalhar com capacitores, a gente trabalha com micro Faraday. Nano Faraday ou até pico Faraday. O que é o micro? 10 a menos 6. O que é o nano? E o pico? Ninja. Então, tu vê, um Fara é um capacitor absolutamente gigantesco. A gente nunca trabalha com um Fara, sempre com menos que isso. Mas olha que legal! Para medir a capacitância de um capacitor, é
só dividir a carga que ele armazenou pela voltagem utilizada. Simples assim. Se eu sei a carga armazenada e sei a voltagem utilizada, é só dividir que eu obtenho a capacitância ou capacidade. Capacitância ou capacidade. Vamos fazer análise dimensional. Qual é a unidade de carga? Coulomb. E a unidade de potencial elétrico? Volts. Coulomb por volts, a partir de hoje nós chamaremos de Fara. Fara em homenagem ao Faraday. Certo? Em alguns livros tu vai até encontrar o nome do cara todo ali na unidade, tá? Mas o mais comum é Fara. Faraday. Nome? Coulomb. Se tu não tá acostumado, escreve. Nome? Volts. Coulomb por volts, Fara. Sem problema nenhum. Um Fara é pouquinho. Não, é muita carga. Dá para fritar uma pessoa com um capacitor de um fara, transformar ela em vapor.